sou a Nelda Depuro e tô aqui para convidar vocês para conhecer nas plataformas digitais o single Prisão. Acabou de ser lançado e tá no YouTube, Spotify, iTunes, também temos o Instagram, Facebook, tem o site que é depurooficial.com e lá tu vai encontrar também todas as informações. Espero que todos gostem, curtam, compartilhem e é isso aí. Hi everyone, it's Noel Hogan here from The Puro. Our first single is released on the 6th of May. It's called Prison. It's the first single and it's the first of many. We hope you enjoy them.